Fala galera, tudo tranquilo com vocês? Eu sou o Alex, sejam todos bem-vindos ao canal Lekovski Gamer. Se eu passar com esse vídeo, galera, se inscreva no canal, deixa o like, ativa o sininho para estar recebendo todo o conteúdo que eu estou aí postando, beleza galera? E quero agradecer a cada um de vocês que apoiam no canal, fico agradecido mesmo, tá joia? Muito obrigado. Se quiser compartilhando esse vídeo também com sua família, amigos, colegas, algum conhecido, né, para estar no canal, ficar muito agradecido, muito feliz, muito obrigado mesmo, tá joia? E vou deixar uma playlist aqui, galerinha, com o Battlefield 1. Né? Pra vocês que quiserem com esse joguinho, um jogo muito insano, eu gostei demais, muito da hora mesmo, beleza? Então eu espero que você goste do vídeo e bora pra gameplay de Battlefield 1. Yes! Então bora pro vídeo, né, galerinha? Continuar a missão aí, né? Hoje estou sozinho aí, né? Infelizmente, quem tem ninguém comigo hoje, nem minha namorada tá aqui do meu lado hoje. Tô sozinho. Mas bora, vai. Bora que bora. Essa cutscene eu já viu, já, né? Vou pular isso fora. Enquanto o homem faz planos, Deus ri. A pequena cidade onde faríamos a emboscada para o trem tinha uma forte presença de inimigos. Então, teríamos que primeiro lidar com aquelas tropas antes de armar os explosivos. Caralho, vou ficar atrás. Vai tomar, hein? Tomou. Ó. Tomou também. Tá nem. Olha lá os inimigos lá, ó. Tô correndo. Fica quietinho, filho da égua. Filha da puta. Filho da égua. Seu chifrudo corno. Ih, mano, tô ruim. Nossa senhora. Merda. Caralho, mas justo. Não, calma aí, eu vou morrer. Oh, merda. Porra, mano. Até bom começar essa porra de novo, agora o bagulho vai ficar doido. Agora vai ficar insano. Vai destruir tudo, bora. Enquanto o homem faz planos, Deus ri. A pequena cidade onde faríamos a emboscada para o trem tinha uma forte presença de inimigos. Então, teríamos que primeiro lidar com aquelas tropas antes de armar os explosivos. Bora lá. Bora. Você tá matando, cara? Şaka. Yürü.
Falar nisso... Ah, não tem granada aqui. Não sei se foi isso. Tomou. Eita merda. Mıhlayacağım onu. İlerlemeye Vurdum onu. Bana göz kulak ol. Etrafını kolla gayret. Asker düştü. Tomou. Şimdi Yusuf Emre. Caralho. Porra. Eu acho que agora dá pra mim. Agora dá pra me pegar aqui. Não, porra. Boa. Tínhamos que lidar com as tropas que ocupavam o vilarejo antes de seguirmos com o plano de destruir o trem. Nossa. Ataque lá agora, para. Mas essa porra não explodiu não? Kahpe çocuğu. Ortaya çıkmazsan gebereceksin. Takviye yedi. Cara, não me desce aqui que vai ficar o pesadelo. Nossa senhora. Teslim ol. Kaçış yok. Nossa, mas que arma top. Seu bastardo. Calma, como que eu mato aquele camarada? Vou passar um jeito aqui. Não, não preciso de arma não. Tá merda. Boa.
önünü açmasın. Ecdadını sikeyim. Bir pislik var. Mütecavüz olabilir. Kardeşimiz vuruldu. Kardeşimiz vuruldu. Eller yukarı, eller yukarı. Kalkın Mikiye. Ortaya çık. Bir doğmuş. Não tinha Se jeito aí. Zara O único tivesse jeito era pacificado a esse. cidade, poderíamos montar a armadilha para o trem que viria. Nossa senhora. Bora que bora. Bora que bora. Meu amigo. Caramba, como eu vou arrumar com essa bosta? Uma coisa certa. Vou dar um tiro com cada canhão. Aí depois eu vou na dinamite. Bora. Bora. Ih, filho da puta. Muito bom. Vai fazer o seguinte, eu vou... Sai caralho, sai caralho.
Segura! Eu nem sei como é que isso funciona, só explosivos. Guitarra magnética se torna ideais para destruir veículos. Tá, mas calma aí que eu sou um só. Ô, filho da puta. Bora. Eita, minha. Socorro. Só mais alguma munição? Vai. Vai. Será que eu acho uma caixa de munição aqui? Achei. Ih, mas que arma que é gigante? Porra é essa? Não, você não precisa de arma agora. Se existe pelo menos bazuca aqui no jogo. Porra. Não sei se eu peguei essa merda aqui já. Eita caramba. Cuidado aí, meu chefe, você vai morrer aí. Porra. Isso. Bora. Bora. Foi pro saco. Top, hein? Foi top, hein? Dragão de guerra foi pro saco, hein? A vingança pode ser doce ou amarga. Qual o sabor da sua? Olha o carrinho. E você está certa, temos que ser mais ambiciosos. Talvez até o canal de Suez. Me diga, o que sabe sobre encoraçados? Coisinha tentada, hein? Você tá doido! Arábia, no entanto, os impérios da Grã-Bretanha ainda fazem cumprir a promessa de independência da... Passudo! Lawrence! Top.
Poxa, acho que tá boa as missões de história, hein, galera. Continuar. Ah, acabou não, galera. Então tá aqui, ó. Lembre-se de nós. Uma mensagem de encerramento da equipe de Battlefield 1 dedicada àqueles que serviram na guerra. Não sei se isso é missão, se isso é um filme, eu não sei, mas vai ficar pro próximo vídeo, tá, galerinha? Pra esse vídeo de hoje, galerinha, foi bem daorinha aí, né? Destruímos o dragão de ferro, né? Foi bem da hora, foi muito bom, gostei demais, é um jogo insano aqui. Ó, tá de parabéns, gostei demais. Gostaria de pedir vocês se inscrevessem no canal, deixassem o like, ativar o sininho pra estar recebendo todo o conteúdo que eu estou postando, beleza, galera? Quero agradecer a cada um de vocês que tem apoiado no canal. Fico muito agradecido mesmo de coração, tá, joia? Muito obrigado, que Deus abençoe sempre vocês, tá, joia? Eu espero compartilhar isso aí também com sua família, amigos, colegas, alguém conhecido, né? Pra tá divulgando o canal e tá me ajudando aí, né? Fico muito agradecido, muito obrigado. Então, até o próximo vídeo, galerinha, e fui!